Finalmente, o desafio 2. O seu objetivo é que vocês desenvolvam um bloco de comando chamado escreve, com uma entrada numérica. Este bloco pertence à paleta da caneta e tem como objetivo imprimir no palco, a letras pretas, o número que lhe for passado como argumento, ou seja, que for colocado na entrada. Vamos ver um pequenino exemplo de utilização. Este guião que aqui está começa a ser executado quando eu carregar na bandeira verde, vou deixar isso para daqui a pouco. Depois vamos fazer o nosso aritmógrafo andar 50 passos para a direita, escrever, ou melhor, imprimir no palco este número, ou os dígitos correspondentes a este número, inclusive o sinal menos, e depois andar 50 passos para a esquerda, voltando à posição inicial e desobstruindo o número para que possamos ver como deve ser. Vamos então ver como é que isto resulta. Ok, portanto, como viram, o número foi impresso no palco, como era suposto. Uma primeira dica importante é que estes números foram impressos no palco usando o comando carimbat, ok? E, portanto, como usaram comandos da paleta das canetas, eu posso usar o apaga tudo, o comando apaga tudo, para limpar o palco depois de escrever. E não dou mais dicas. Ou melhor, dou. Se tiverem alguma dúvida ou se precisarem de dicas para avançar, não hesitem, contactem.